Alô, amigo do YouTube. Estou aqui do lado da cachoeira do Rio Lavrinha, aqui ao lado da Vila Bandeirante. Olha o gado ali. Mais outro gado aqui. É um lugar gostoso, gente. Esse é o Rio Lavrinha. Oi, Rio Lavrinha. Oi. Escorregando. Cachoeira no Rio Lavrinha. Lugar gostoso de visitar, gente. Beira do Rio Lavrinha, Itaberá, São Paulo. Até outro vídeo, se Deus quiser.